saia com as mãos pra cima e não vamos machucar você. Quero morrer aqui! Nós precisamos fazer algo! O que está acontecendo? Ela não vai se mover. Só sei que ela não vai me pegar! Deixar em paz, porra! Porque da próxima vez, eu vou matar todo mundo. Anda, Aiden. Eu acho que entenderam o recado.
meu amor. Não pode passar o dia olhando pela janela. Por que não procura o que fazer? Fada mágica, gostaria de ir na minha casa tomar chá? Ah, é claro, eu adoraria. Muito bem, vamos no meu carro. Eu adoro o seu carro. É, eu mesma escolhi. E anda muito, muito rápido. Chegamos, vamos logo por aqui. Que linda casa você tem. Sim, eu gosto muito dela. Meu marido me deu de aniversário. Gostaria de açúcar no seu chá, fada mágica? Não, obrigada. E como está o seu marido? Ele está bem, está trabalhando agora. Eu disse, não quero mais brincar. Tudo bem? Estou bem, obrigada.
O tempo está horrível. Toda essa neve. Espero que pare logo. As crianças são tão difíceis quando não podem sair. Ai, Dan, para! Pare, Jody. Tô trabalhando. Jody, querida, faz um favor. Pega o azeite pra mim lá na garagem. Ah, claro, sem problema. Obrigada, amor. Ô, amorzinho. Por que não vai brincar lá fora? Quando terminar o jantar, eu chamo. Querida, coloca o casaco. Tá frio lá fora. Jody, aonde você vai? O pátio é do outro lado. Eu tô indo. Ótimo, agora estou entediada e congelada. Mas você não tá nem aí, né, Aida? Você nunca passa frio.
pode me empurrar? Não tem graça mesmo. Ah, vamos pegar o cara. Eu vou te fazer pagar por isso. Eu preciso, não tá bem? Eu me rendo. Mostra a cara, babá. Ei, você ouviu isso? Tá vindo da rua. Ah, vamos Ei, pegar você o cara. Me pega. Frio. Te peguei! Não. Acho que encontrei um jeito de me divertir. Eu vou te fazer pagar por isso. Toma essa! Tá bem. Eu sei que não devemos. Por favor, só vamos brincar um pouquinho e voltar. Mamãe nunca saberá. Acertou bem na sua cara. Você podia me dar uma mão, Aida? Ataque! Melhor. Ei, ela me acertou! Ei, Jody, quer brincar? Vem rápido e se esconde, ou vai se dar mal. O que está acontecendo? É uma bruxa! Eu estou falando! Jory Holmes é uma bruxa! Vamos, anda. Vamos para casa. Vamos! Entre na casa! O que que houve? O que está fazendo na rua? Não tem permissão para sair do pátio. Eu vi as crianças brincando. Também queria me divertir. O que você fez com o menino? Philip. Eu não fiz nada. Foi o Aiden. Ele estava tentando me defender e achou... Eu estou muito cansado das suas histórias. Jody, dessa não, vez você vai se dar mal. Agora! Tenta dormir um pouco, meu amor. Tudo vai ficar bem de manhã, tá bom? Dorme bem. Mamãe! Estou com medo dos monstros, mamãe. Vão me pegar.
Você sabe que monstros não existem. Mas vou deixar a luz acesa e a porta aberta, tá? Dorme um pouquinho. Bravo com ela, filho. É só uma garotinha. Garotinha? Você viu o que ela pode fazer, né? Ah. Susan, aquilo não é uma garotinha, é... Susan, ela é um monstro. Não ouse falar assim sobre ela. As coisas que acontecem perto dela não são normais. Ah. Estão ficando mais fortes. Pelo amor de Deus, Susan, o que impede que ela fique contra nós? Não seja ridículo. Susan, aquela coisa é como um animal incontrolável. Não temos ideia do que é capaz. Temos um demônio vivendo aqui dentro de casa. Susan, isso vai parar. E vai parar agora. Antes que a gente enlouqueça ou morra. Concordamos em cuidar de uma garotinha, Susan. E não disso. Não disso. Não tem por que ficar assustado, Aida. Vamos dormir. E não vai acontecer mais nada. Querida. Você disse que monstros não existem, mas você estava errada, mamãe.